Pão de milho na Ir-frier. Ingredientes: Uma xícara de farinha de milho, Uma xícara de água fervente, Um colher de sopa de banha, Um colher de sobremesa de sal, Duas colheres de sopa de açúcar, Uma xícara de leite, Um ovo, Duas xícaras de farinha de trigo, Um colher de sopa de fermento biológico. Preparo. Em uma vasilha, misture a farinha de milho com a água até ficar mais firme e lisa. Adicione a banha, misture, acrescente o sal, o açúcar, o leite, o ovo e mexa bem. Acrescente a farinha, o fermento e misture bem para formar uma massa lisa. Cubra a vasilha com um pano e deixe a massa descansar por 30 minutos ou até dobrar de volume. Unte duas formas retangulares que caibam na fryer e divida a massa nelas. Em seguida, arrume as massas com a mão molhada na água. Tampe com um pano de novo e deixe descansar até que cheguem perto da borda. Pré-aqueça a air frier por 10 minutos a 200 graus. Depois, coloque as duas formas dentro e deixe por cerca de 40 minutos. Deixe esfriar um pouco, retire da forma e saboreie esses pães.